Na central de abastecimento de Goiânia, uma cena incomum em pleno horário de pico: funcionários de braços cruzados, os compradores não chegam e o prejuízo só aumenta. A gente calcula que a paralisação de terça praticamente quarta e hoje é, gera em torno aí de 100 a 120 mil reais de prejuízo para nossas empresas. No varejo, a situação é diferente. Alguns vegetais, como tomate, limão e batata, ficaram 50% mais caros. Do dia para a noite. Outros, como manga e uva, começam a faltar nas prateleiras. É por causa da bandalheira, da, da ladroagem, e nós é que estamos pagando isso, infelizmente. O problema é consequência da greve dos caminhoneiros. Em Goiás, já são 28 pontos de bloqueio em rodovias estaduais e federais. Só em catalão, 5 mil veículos estão parados na estrada. A gente resolveu aderir a essa greve por causa desse Brasil corrupto aí, ó. Os caras só roubam nós, é pedágio caro, é esse diesel que tá um absurdo, cara. Você vê o preço do diesel nosso aí, ó, tá dando quase o valor da gasolina, tá com 60 centavos de diferença. Este hipermercado decidiu limitar a quantidade de produtos a 5 por cliente. Outra consequência da paralisação é que começa a faltar gás de cozinha nas distribuidoras de Goiânia. Esta pilha aqui é de botijões vazios, porque os cheios já acabaram todos. O sindicato da categoria diz que metade dos estabelecimentos em Goiás estão com estoque zerado. A gente vai ficar aberto para atender o telefone para dar informação para os nossos clientes, mas se ter gás até segunda-feira, eu acredito que não vai ter. Liamar teve sorte e levou o último. Quase que a senhora fica sem gás. Quase. Deus me livre, eu posso ficar, não? Eu estou fazendo uma pamonha. No interior do estado, a situação é a mesma. Em Jataí, falta gás. A gente está desde ontem, a gente atende licitações, é, órgãos públicos que a gente, infelizmente, está deixando de atender creches, escolas em função do déficit. Também em Jataí, filas gigantes para abastecer. Em Goiânia não é diferente muitos postos já não têm mais combustível. Os que ainda têm e vendem a preço justo estão lotados, como esse do setor oeste. A fila dobrava o quarteirão. Está compensando, porque na cidade está tudo mais caro, né? Estão aproveitando a greve fizeram foi subir o preço do combustível. A gente tem que passar por isso. Perder um tempinho aqui na fila para pegar um combustível um pouco mais barato. A falta de combustível também chegou no aeroporto. Cinco voos. Já foram cancelados. Segundo a Agência Nacional de Aviação Civil, o aeroporto de Goiânia está entre os cinco no Brasil que operam com restrição de combustível por conta da greve dos caminhoneiros. As quatro maiores empresas de aviação já flexibilizaram as regras em caso de adiamento ou cancelamento da passagem. Mas para quem perdeu o voo, isso não resolve todos os problemas. Compromisso vão perder, né? Nós... Nós que não moramos aqui em Goiânia, por exemplo, vai ter que arrumar um jeito de voltar para casa e perder o compromisso lá, perder né, o que já tinha sido marcado. Mas a causa, a gente até considera que a causa é justa. Né, vamos esperar que realmente dê um resultado positivo para toda a população.